da Band News FM, Banzai Brasil. Banzai! Sheila, já chegou alguma mensagem cobrando porque a gente não falou do Ítalo ainda? Chegou. Vocês vão falar do surf? Ah, caramba, a gente abriu o noticiário falando de surf, mas não tem problema, a gente repete porque vale a pena, né? Ah, com certeza. Ítalo Ferreira conquistou o primeiro ouro do Brasil na Olimpíada de Tóquio e também o primeiro ouro olímpico do surf, Erol, na história desse planeta chamado Terra, porque é a primeira vez que o surf compõe, né, os Jogos Olímpicos. Então, o Ítalo é potiguar, nosso grande campeão. Mas é claro que a gente tem que exaltar isso, porque é um feito. É o feito da vida. Você conquistar uma medalha olímpica é o feito da vida para um atleta, né? É óbvio, Ítalo. Cara, parabéns. Você chegou no topo, você zerou a vida, né? Não precisa de mais nada. Mas, ao mesmo tempo, é importante a gente exaltar também os atletas que conseguiram chegar até ali. A gente falava da Kathleen Quadros um pouco mais cedo, que foi desclassificada nessa edição dos Jogos Olímpicos. Ela não disputa mais medalha, não tem chance de levar medalha. Kathleen, parabéns. Você é sensacional. Porque o esporte, ele tem tantos perrengues, é um caminho bem tortuoso, para falar bem a verdade. Ontem até eu comentava aqui a entrevista que a gente fez pro Band News na sua onda, né? O programa que deu uma pausa por causa dos Jogos Olímpicos, que tem a Glenda, eu faço parte do programa também, a Juliana Yamaoka. E a Poliana Okimoto dizia o seguinte: olha, eu não tenho certeza se eu vou incentivar o meu filho, Luca, recém-nascido, a praticar esporte. Por quê? É muito sacrifício, é muito sofrimento. A gente noticia agora, e é claro que a gente tem que exaltar essa conquista do Ítalo, mas fica muita coisa ali só na história do atleta, né? Então, parabéns a todos os atletas que conseguiram chegar até os Jogos Olímpicos. Também os nossos parabéns aos atletas que não conseguiram chegar aos Jogos Olímpicos, porque o esporte, ele é transformador de qualquer maneira, chegando lá, chegando nessa disputa ou não chegando. Transformou, por exemplo, a minha vida ao apresentar essa pessoa sensacional, que é a Glenda Kozlovski, que é a cara do esporte agora do Grupo Bandeirantes de Comunicação, é a cara do esporte olímpico. Glenda, bom dia pra você, quer dizer, boa noite, né? 10 para as 8 da noite aí no Japão. O que você conta pra gente, Glenda? Olha, eu tô numa festa agora. Não. Tô numa festa dourada. É, tá rolando uma festa aqui. Não, sério agora. Porque se eu chegar até lá, a gente vai ficar sem Wi-Fi. Tá. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas todo o time Brasil tá aqui, tá rolando um jantar, um sushi. Trouxeram aqui um chefe japonês, parou todo o sushi, toda a comida japonesa, o time Brasil com os surfistas, e eles estão ali reunidos, comemorando, tá o Gabriel junto com o Ítalo, o astral tá lindo, o astral tá pra lá pra cima, tá bonito de ver, a Silvana, a Tati, toda a equipe do time Brasil aqui, dos surfistas, toda a equipe tá aqui reunida, é porque eu tô com medo de chegar lá e agora eu quero a minha... Glenda, eu acho que você vai ter que dar um passinho pra fora. É. Porque tá começando a travar. Fica muito instável a conexão. Ai, fica muito meu ruim. Deus do céu. Ó, por isso que eu voltei aqui. Pronto. Aê, eu não tenho voltou. Que entrar lá porque realmente vai vir. Se eu for lá pro meio, vai cair. Eu pedi pra trazer aqui. O Ítalo tá lá, ele não comeu nada o dia inteiro, né? Tem isso, o medalhista, o que acontece com o medalhista? Ele não come nada o dia inteiro. Então, quando ele chega morrendo de fome. Aí foi quando o Ítalo chegou aqui, ele falou assim: irmão, eu só comi bananas hoje, tô morrendo de fome. Ô, oh, tadinho do Ítalo, é noivo ele no foi, casamento. Sabe que ele quis comer? Aí ele quis comer primeiro cuscuz, porque ele cuscuz, eu não sei se já tiraram aqui o cuscuz, sabe aquele cuscuz amarelo? Aquele cuscuz mesmo, de café da manhã do Nordeste, sabe? Né? Do Rio Grande do Norte. Uhum. E aí, um dia, ele comia cuscuz de manhã, de café da manhã. E aí ele chegou aqui, rapaz, o cuscuz, eu comi só 6 bananas hoje, o dia inteiro. Ele foi comer o cuscuz dele, e agora tem todo... aqui uma recepção muito especial, né, para o Ítalo, nosso primeiro pico do time Brasil, né, nossa primeira medalha de ouro. Aliás, é o seguinte, o Ítalo reuniu um monte de primeira coisa, porque assim, ele foi o primeiro surfista
surfista a pegar uma onda, né, no surf, com a estreia do surf em Jogos Olímpicos. Ele foi o primeiro surfista, ele foi o primeiro surfista a dar um aéreo durante as Olimpíadas. Ele foi o primeiro surfista a se classificar em primeiro lugar para a próxima fase e é o campeão olímpico. Então, assim, se o Ítalo queria botar o nome dele na história, meu amor, ele botou não só uma vez, botou uma, duas, três, quatro, cinco vezes aí o nome na história, entendeu? Só deu o Ítalo Ferreira. E o bastidor disso tudo é que ele estava muito concentrado hoje. Eu cheguei bem cedinho aqui, eu cheguei a 15 para as 7 da manhã, os surfistas ainda estavam. O Ítalo acordou cedo, aliás, todos eles acordaram cedo. 5:30 da manhã eles já estavam dentro do mar treinando. O Ítalo treinou primeiro com uma prancha, não gostou, voltou aqui, pegou outra prancha e foi treinar de novo. E só depois eles foram para a bateria. Então, o dia aqui começou muito cedo. Eles acordaram tipo 4:30 da manhã. Acordaram. E vai, né, gente? Nossa. E o Ítalo, só para lembrar, né? O Ítalo fala que nada é fácil. Então, deixa. A prancha dele aqui já não foi fácil. As pranchas dele foram extraviadas. Esperar 3 dias para as pranchas chegarem. Aí as pranchas chegaram. No meio da final, quer dizer, logo com 5 minutos de prancha quebrou ao meio. Tá aqui a prancha quebrada. Eu vou até pedir para fazerem a prancha daqui também. E aí ele tocar de prancha. Só que ele deu tanta sorte que a segunda prancha que ele pegou e que continuou a bateria até o final ficou melhor. Né, encaixou melhor nas ondas do que a prancha que ele tinha escolhido. Olha só, quando é pra ser, gente, é pra ser, né? Só que eu quero deixar uma coisa aqui bem clara. Eu conheço surf, conheço com propriedade, eu vou falar isso com propriedade. Conheço as ondas, sei a diferença de uma manobra pra outra, sei a diferença de uma onda pra outra, o grau de dificuldade de uma manobra pra outra. E vou dizer as duas possibilidades de medalhas do Gabriel Medina. Tiraram a possibilidade dele de ir para a final. Foi vergonhoso o que aconteceu na semifinal, que eu quero deixar bem claro. Foi vergonhoso o que fizeram com o Gabriel Medina. E depois, vergonhoso o que fizeram com o Gabriel Medina. Lenda. Vou pedir para você repetir essa parte, porque picotou bem no momento que você falava. E é uma coisa tão importante de... Não é assim, recalque, não é despeito, não é nada. Né? A Glenda é uma pessoa que... É informação. Ela tá analisando os fatos que ela tem, os dados que ela tem na mão. Então, repete pra gente, por favor, Glenda. Qual é a sua análise com relação ao que aconteceu com Medina? Até porque, Glenda, tem vários ouvintes escrevendo, falando, pede pra Glenda falar sobre isso. Passaram a mão ou não passaram no que poderia ser uma medalha pro Medina, Glenda? Passaram. Duas vezes. Tiraram duas medalhas mesmo. E eu tô dando as notas. Inclusive, as notas da onda do surfinês, do Igarashi, aquela que fez ele passar o Gabriel, faltando 6 minutos para terminar a bateria, um juiz deu 9,5 e teve juiz que deu 7,5. Olha a diferença de uma nota para outra. E aquela onda não foi melhor do que a do Gabriel Medina na China e muito menos aqui no Japão. Então, assim, foi um absurdo o que fizeram com o Gabriel Medina. Eu quero deixar isso aqui bem claro, bem claro. Porque a gente analisou, assim, eu analisei a manobra do Gabriel, assim, analisei a manobra do Igarashi, analisei a onda do Gabriel, analisei a onda do Igarashi, e vou dizer, aquela onda não merecia 9,33, mas jamais, jogaram mesmo aquela nota para cima. E depois, também na disputa da medalha de bronze, teve uma onda do Gabriel que ele deu o 360, é o full rotation, completou o full rotation, a onda não era grande, não, mas 5 também era mais do que isso. Então, o meu único porém nesse campeonato de surf foi o que fizeram com o Gabriel Medina. Foi um absurdo, mas eu quero deixar bem claro que ele é tão profissional, ele é um cara tão bacana, ele estava tão focado, que obviamente que ele ficou triste, obviamente que ele sentiu, ele veio aqui, voltou para a base, ficou um tempão lá no quarto dele, quieto, lá pensando na vida, e depois ele está aqui, assim, um pouco antes do Ítalo chegar aqui na base, retornar à base, ele já estava aqui fora conversando com a gente, rindo, contou a história toda de como ele conheceu a Yasmin, a gente estava aqui se divertindo junto com a Tati Weston Webb e o Gessé, que são casados, né, que estão aqui também. Então, assim, Gabriel está ótimo, Gabriel já está mirando o circuito mundial, que ele é líder, ganhou várias etapas do circuito. Então, assim, para ver o profissionalismo dele, né,
recebeu o Ítalo aqui, super emocionado, abraçou o Ítalo. Então, assim, foi muito bonito de ver esse momento, porque eu sei o sentimento que o Gabriel está sentindo, porque eu já passei por isso na minha vida. É muito ruim você não se classificar, porque não deixaram você se classificar. E foi muito nítido. Foi muito nítido, mas pela regra, aí todo mundo também, foi um movimento muito grande que aconteceu nas redes sociais. Por que que não pode contestar? Por que que não pode contestar? Porque não pode, porque segue, esse campeonato segue as regras da Federação Internacional de Surf, que é diferente da WSL, que é a Liga Mundial de Surf. São regras diferentes. E pela regra da Federação Internacional de Surf, você só pode contestar tempo de bateria. Tempo de bateria, o que que é? Por exemplo, se você achar que eles terminaram a bateria antes do tempo ou depois do tempo, você pode ir lá e contestar. É, interferência, né? A questão de interferência, que faz parte da regra, quando um surfista entra na frente do outro, isso é uma regra de interferência que existe. Isso você pode... E tem uma outra, a terceira e última coisa que você pode contestar é... Não é nota, meu Deus, é interferência, tempo... Não, nota pode contestar nota. Então, é bem clara, assim, essa questão na regra é bem clara. É. Você não pode contestar score, né, a classificação, as notas. Então não tinha o que o time Brasil fazer, porque não pode, tá na regra. E a gente segue a regra sempre. E aí tem uma galera aqui perguntando, Glenda, e o VAR? Cadê o VAR? Não tem VAR no surf, né, gente? Não tem VAR, cara. E ó, e se tivesse VAR, e até assim, as pessoas que acompanham e entendem, né, fizeram até vários vídeos comparando a onda do Igarashi com a onda do Medina, né, a manobra. E assim, e só por si só, aí você fala assim, ah, não, mas foi o mesmo... Quem não entende, olha e fala assim, ah, mas foi o mesmo movimento. Foi o mesmo movimento. Só que a diferença maior é o seguinte. Primeiro, a onda do Gabriel, muito mais em pé. O momento que o Gabriel deu foi muito mais incrível. Ele voou. Outra coisa, que por si só já baixa a nota do Gabriel. Ele fez o grab. O que é o grab? Quando você segura a prancha. Ele rodou e segurou a prancha. O Gabriel foi com as mãos para cima. Ele não segurou a prancha, cara. Foi espetacular aquela manobra do Gabriel. Então, por si só, a nota dele jamais poderia ser maior do que o Gabriel. É o seguinte, eu vim de um esporte subjetivo e já sofri muito com isso. Só que eu faço questão, como jornalista, como bodyboarder, né, que é o primo do surf, como tetracampeão mundial de bodyboard, dizer que o seguinte, o Gabriel, tiraram as duas possibilidades de medalha do Gabriel. Era para ter sido uma final 100% brasileira. .com.br, não falo mais sobre esse assunto. Porque hoje é dia de festa! Você é campeão olímpico! Bora celebrar o Ítalo. Só dizer, essa montagem aí, né, com as duas manobras, elas super rodando nas redes sociais, e aí para que a pessoa tenha elementos agora para assistir a essa cena e tirar as conclusões usando aí todo o conhecimento da Glenda. Agora, esse coletinho dourado, Glenda Kozlovski, que estava aguardado para a primeira medalha de ouro, não estava, não? Menina, olha, eu estava aqui morrendo de medo, né? Eu falei assim, meu Deus do céu, é a primeira competição, assim, disputa de medalha que eu tô indo. Só falta acontecer uma tragédia. Eu vou ser o maior pé frio da Olimpíada. Ah, e mas não graças foi. A Deus, olha, tá aqui meu colete dourado, ó. Linda. Coletinho dourado. Foi pé quentíssimo, quentíssimo. Também eu tô pedindo, um calor de gravado com colete de frio. Eu quero pedir a medalha, faz uma pra mim. Pede a medalha de ouro ali. Pede aí a medalha de ouro. Traz um sushi também, por favor. A Glenda, ela tá... Pra quem chegou agora na nossa transmissão, a Glenda, ela tá ali... Vai segurando aí que eu vou atrás. Tá. Ela tá ali, ó, porque tá rolando a festa da medalha de ouro, do pessoal do surf, tá todo mundo ali dentro, tá o Medina, tá o Ítalo, eles estão rangando, porque é assim que o surfista fala, um sushi esperto, né, pra celebrar, e aí não, a Glenda tá esperto ali. Esperto não, meu amor, é o sushi. É. Ó, dizem que barriga de atum é bom no Brasil, imagina barriga de atum no Japão. Você é louco. Tá, não,
É o que tá rolando agora ali do lado da Glenda Kozlovski. Ela tá tentando puxar o Ítalo pra conversar com a gente, puxar a medalha de ouro pra mostrar porque... Tá. É, o Ítalo tá comendo pela primeira vez. Ela falou, ele só comeu banana até agora, precisa comer pela primeira vez e tal. Eu quero a medalha dele, eu quero mostrar essa medalha de ouro aqui em primeira mão, porque essas imagens que a gente tá tendo aqui são exclusivas. Então... Ninguém tá vendo, só a gente. Aqui é a medalha dele, gente. Alá, alá. Senhoras e senhores, a primeira medalha de ouro do Brasil nos Jogos Olímpicos de Tóquio. Meu sensacional. Vocês querem ouvir a vinheta perfeita para isso, ó? Sushi, sashimi e medalha. Literalmente, né? Tá rolando um sushi, um sashimi, a Glenda Kozlovski dando um beijo na medalha de ouro. Primeira medalha de ouro do Brasil nessa Olimpíada de Tóquio, combinando com o colete dourado da nossa queridíssima Glenda. Ô, pé quente que é essa mulher, viu? Glenda, sensacional. Suas participações sensacionais aqui de manhã. Emoção, né? O pessoal que tá aqui do meu lado, gente. Ó, tá louco pra fazer a mesma coisa. É claro, é. Olha, ela é pesada, ela é linda, deu um trabalho danado. A gente olha pra isso aqui e mergulha na história do Ítalo. A gente mergulha na história de um menino que saiu lá do Rio Grande do Norte, da Bahia Formosa, que pegava onda com um pedaço de plástico e que acreditou no sonho dele. A gente vem falando muito sobre acreditar no sonho, né? A gente falou sobre isso com a Fadinha, então a gente vai falar sobre isso com... sobre isso do Ítalo Ferreira também. E ele sempre acreditou nisso, ele se preparou para ganhar essa medalha, não cabia outra medalha na cabeça dele, em nenhum momento ele falou em outra cor de medalha aqui, ele sempre falou que ele veio para Tóquio para ganhar a medalha de ouro, e ele ganhou a medalha de ouro. Então é muito bonito poder estar vivendo esse momento aqui, eu fico muito emocionada porque... eu já vi, assim, o surf lá atrás era muita roubada, a gente já passou muita roubada. A gente viajava sem dinheiro, na cara e na coragem. A gente, quer dizer, a gente não, né? Os surfistas disputavam o circuito mundial. E aí eu tô fazendo uma homenagem aqui ao Teco Padaí. Vem, Ítalo, ele quer a medalha dele de novo. Aê! Já empresto pra vocês. Vai lá! Ainda bem que ele apareceu, que eu vou parar até de pagar mico aqui de chorar. Mas eu quero fazer uma homenagem, deixar uma homenagem aqui pro Teco Patrão Gouveia, pro Rico de Souza, para tantos surfistas lá daquela época de 70, 80, que era marginalizado, que era chamado de vagabundo, que era chamado de doidão. Tá aí, ó, o sonho desses doidões da década de 70 e 80 virou uma medalha de ouro olímpica, né? O esporte virou olímpico e o primeiro campeão da história do surf olímpico é brasileiro, é do Brasil, é de Bahia Formosa, é um nordestino do Rio Grande do Norte, que aprendeu a pegar onda em ondas bem pequenininhas e ganhou o mundo e agora é campeão olímpico. Então, assim, é um momento muito especial. Tô arrepiada, Glenda. Que demais. Ai, é verdade. Só você para proporcionar isso pra gente, viu? Obrigada. Obrigada pelas imagens exclusivas, pelo astral, pelo desabafo, pela emoção que dá para sentir, né, enquanto você fala, pela paixão por esse esporte, por todos os esportes, mas esse em especial, e por essa vitória que deixa a gente assim, né? Emocionado e orgulhoso, né? Demais. Glenda, um beijo. Vai jantar você também, tá? É, sushizinho. Manda aquele sushi pela gente. Agora eu vou jantar. Tá bom. Beijo, obrigada. Porque por eu não tudo, comi Glenda. Banana, não, viu? Mas eu vou jantar. Coisa linda. Beijo grande, bom trabalho. Bom obrigada, trabalho. Glenda. Ela ficou realmente emocionada. Fiquei com Deus, ficou... Linda.